Eu penso em cuidar do meu Grêmio. Para mim, minha vida é o meu Grêmio. Para mim, minha vida é o clube. Nesta semana, o Faces recebe o advogado Romildo Bolzan, presidente do Grêmio. No Grêmio, nós fizemos desde o começo uma opção de botar a casa em ordem, de reestruturar o clube. O Grêmio é imortal, nós vamos passar. O Grêmio ficará. Questionem quando tiverem que questionar. Mas deixar de ser gremista ou vacilar, tá, no teu sentimento tricolor, jamais. Sábado, 7 da noite.